Olha, gente, essa é a câmera da Intelbras IM7S Full Color, uma câmera que você pode fixar ela na parede ou no teto, porque esse suporte dá para tirar ele facilmente. Você faz isso aqui, ó, tirou e vai fazer dessa forma aqui, ó, para fixar no teto. Então fixa facilmente. Ela tem microfone, dá para você utilizar ela pelo Wi-Fi ou através do cabo de rede. Dá para colocar ela através do DVR também da Intelbras. Aqui embaixo estarei mostrando a qualidade de imagem e também vai aparecer o WhatsApp para vendas. Eu sou Marcos Matos, o rei das câmeras, e estou aqui em São Paulo. Quer comprar uma câmera top? Câmera da Intelbras, essa eu assino embaixo. Essa eu recomendo. Eu sou Marcos Matos, há mais de 15 anos vendendo sistema de segurança para você. Sou especialista em São Paulo. Essa câmera também tem um preço promocional. Chama no WhatsApp para vendas e você vai comprar comigo essa câmera de qualidade da Intelbras IM7S Full Color. Essa eu recomendo. E aqui embaixo de novo vai aparecer o WhatsApp para vendas e a qualidade de imagem dessa câmera. Vem pra cá!